A mãe dele morreu. Ela queria suas cinzas espalhadas no pico mais alto de todos os reinos. Os deuses daqui não gostam muito de forasteiros, acredite. Você é uma deusa? Sim, já fui líder dos Vanir. Não mais. Só tem uma pessoa viva que pode ajudá-los a chegar lá. Primeiro cortem minha cabeça. Odin tá de olho em você, meu chapa. Ainda mais agora que você matou a família dele. Quando cheguei aqui, decidi viver como humano. Mas na verdade, eu sou um deus. E você também. A gente pode fazer o que a gente quiser. Matar um deus tem consequências! Mãe... Não. Pra trás, Kratos. Você não tem a ver. Não! Não, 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 meu filho! Meu filhinho querido! É a mamãe. Olha, ela era uma giganta. Só um gigante. Acho que só não entendi uma coisa. Os gigantes me chamavam de... Loki? Falamos disso outro dia. Você tem certeza que não lembra nada desse lugar? Ah, nada que ajude a gente. Me diz uma coisa, por que a gente está fazendo isso? Eu não sei. Ah, que ótimo! Eu sei que sou o homem mais inteligente vivo, mas o Odin não comentava sobre esse lugar. Por isso eu falei pra você procurar uma orientação da Freya várias vezes. Ela não parece animada pra falar comigo. É bem o contrário, bicho. Mas você pensa o que você quiser. Estou vendo uma orla. Areia preta. É como na descrição do convite. Finalmente a gente chegou. Então, de volta ao básico. Isso me deixou em choque. Parece até que a gente caiu num sonho.
Acho que ninguém veio dar as boas-vindas. Trancado. Acho que isso não vai te convencer a ir embora, né? Rada-se, Álvaro. Sino um rato. Seja o seu próprio mestre. Domine a si mesmo. É um jeito mais poético de dizer, mas sim. De não gostar de uma invasão. Esquerda, cara! Eram os inimigos que eu esperava ver aqui. Interessante. Parece que faz parte desse lugar oferecer uma escolha. Pelo menos você não vai entrar desamparado. Não dá pra ir por lá, eu acho. E também não dá pra abrir a força. Talvez seja o último resquício de Asgard. Mas tem algo surreal nele. Pelo menos aqui parece tranquilo. Vamos dar uma olhada.
Acha mesmo que a Freya teria ajudado a gente? Teria ajudado a gente e te feito repensar? A gente só sairia no lucro. Não sei como evitar ela. Pode ser uma coisa boa. Eu não estou evitando ela. Cara, você foi pra Valhalla pra evitar ela. Pelo menos seja honesto com você. Eu não estou evitando ela. Eu valorizo a Freya. Nisso eu acredito. E é bom ouvir você admitindo. Acho que ela também te valoriza do jeito dela. Ela me considera útil. Não é a mesma coisa. Você realmente acha isso? Acho que ela não entende o que está exigindo de mim. A gente saiu de novo. Você entrou em Valhalla, gente, primeiro? Bom te ver também, Milady. Era um assunto pessoal, e eu não quis te tirar do seu trabalho. Você acessou Valhalla, então vale o meu tempo. Essa entrada é secreta. Quem te contou sobre esse lugar? Pregaram em casa 3 dias atrás. Kratos de Esparta, convido você para um desafio. Encare o passado para encarar o futuro. Domine Valhalla, domine a si mesmo. E as instruções aqui não assinaram. Quem mais sabia dessa entrada? Odin e nós. Deve ser uma armadilha. Você está pensando em voltar? Vai me acompanhar? Ah,
Não quero me meter no seu assunto pessoal. Aliás, eu nem posso. Ao contrário de vocês, eu nunca morri. O que acontece se eu voltar pra lá? Depende de você. Valhalla revela as lembranças de quem entra. Lá você é um livro aberto. Quer mesmo voltar lá? Como é que você conseguiu passar do portão? Eu abri a força. Com as próprias mãos. Ele abriu a força. Tem um jeito mais fácil se você faz questão de voltar. Venha. Sigrun, mais tarde a gente pode continuar aquela nossa conversinha? Pela primeira vez, Mimir. Acho que você falou bastante. Tá. Tudo bem. E sobre aquele outro assunto, ainda está pensando nele? Estou. Isso aqui é por isso? Eu vou deixar você pensar, então. Certo, general. Agora você vai bem preparado para lá. Primeiro, Valhalla exige que você faça o ritual de seleção. Agora, minhas irmãs vão te falar sobre as regras e os valores de Valhalla. Por favor, Kratos, fale com as minhas irmãs antes de voltar lá. O que sabe desse lugar? O desafio de Valhalla não é apenas superar obstáculos, mas também como você supera eles, como demonstra o domínio das suas capacidades. A gente pode direcionar você, mas é Valhalla que vai julgar o seu progresso. Volte até mim quando cumprir um objetivo e veremos os efeitos. O que você tem a dizer? Valhalla incentiva a integridade e o equilíbrio naqueles que entram. Para ter um comando de si mesmo, não basta usar as táticas de sempre. Eu uso as táticas apropriadas para a situação. Claro. Mas variar sua abordagem vai mostrar para Valhalla que você domina suas habilidades. E Valhalla vai recompensar essa demonstração. Volte aqui conforme for avançando. Cid. Veja até o portão quando estiver pronto para continuar e começamos a cerimônia. Estou pronto. É, Gunnar, comigo! Leifa. Agora você pode entrar em Valhalla por esse portão, sem sofrer uma penalidade de invasão. Algum sentimento ruim dessa vez? Não. Está tudo bem. Valeu, donzelas escudeiras. Certo, vamos tentar outra vez. Ah! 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 Ah!
atrás de você! Nova tentativa, novas escolhas a fazer. Um recomeço. Não diria que é raiva. Mágoa, talvez. Decepção, com certeza. Mas nem se preocupe, bicho. Eu não vou deixar isso tirar o foco do que a gente está fazendo aqui. Então isso não faz parte de Asgard. É só um produto das suas lembranças. Fascinante! Cara, eu vou admitir, a ideia de Freya até faz sentido pra mim. Que outro deus da guerra os reinos poderiam pedir, além do general que venceu Ragnarok? E fez isso tentando salvar vidas? Com você fazendo parte, o Conselho de Paz dela pode mesmo fazer o bem. Essa posição, esse título, eu já tive antes. Você sabe o que aconteceu. Ela sabe o que aconteceu. Mas por que a pessoa que você era importa mais do que a pessoa de agora? Você não viu o seu progresso? Eu só progredi tanto porque eu quis fugir daquela vida. Do título. Do trono. Sim. Forte pra!
isso é como você deve lembrar de Jotunheim, né? Eu concordo com você. Sobre o Conselho da Fria. É uma ideia nobre. Vai dar certo por mérito dela. Como assim, cara? A Freya é conhecida nos reinos e originária deles. Respeitada por todos. Uma líder experiente. O bastante para saber que um poder compartilhado é melhor pro povo. Ela querer compartilhar prova que ela é digna dele. Mesmo assim, por que não ajudar? Sem o Odin, os reinos têm uma nova chance de paz. Ouvidos no diálogo, um deus da guerra garante que eles tenham regras. É necessário ter força, julgamento e credibilidade entre os reinos. Quem ela escolheria? Isso é como você deve lembrar de Svartalfheim. A Freya sabe que eu não ia negar ajuda se ela precisasse. Eu fiz e vou fazer a minha parte pela paz. Tanto faz o título se eu tiver autoridade ou não. Você sabe que existe poder nas palavras, nos juramentos. Essas pessoas precisam saber do seu compromisso com elas e com você. Que podem contar com você. E eu sei que podem. Eu sei que você tem dúvida, mas você já superou o passado. A gente viu. Você não sabe tudo o que eu sou. Que você era. Você me contou o seu passado. Sim, a maior parte é horrível. Mas você provou várias vezes que não é mais essa pessoa.
caminho que buscamos. Para cima e em frente. O interior de Valhalla. Estou sentindo. Se tem um lado bom nessa loucura de Valhalla, é te ver em ação de novo. Você parece mais animado do que eu vi em várias luas, olha. Se eu atrevo ou uma luta na sua frente, fiquei preocupado com seu bem-estar. Lutar pode ser esclarecedor. O que é isso? Você reconhece o seu antigo posto, né? Grey Rose. Eu não esqueci a minha dívida com você. Isso ainda parece importante. Eles estão aqui. Que estranho. Voltamos pra fora, mas nós não... Às sabe. Vezes você chega só até onde deve. Foi uma decisão de Valhalla ou sua? Significa que já terminou? Não. Vou descobrir quem me convidou. Acho que estou quase lá. Vale a pena morrer por isso? Acho que a essa altura a gente já se acostumou a morrer. Não começa, Mimia. Valhalla restaura você depois de uma morte honrosa, mas depois disso... Faz as próprias regras. E se você não seguir elas... Kratos, o risco de você morrer lá é real. É... bom saber disso. Se por bom você quer dizer que estamos ferrados. Eu desejo sorte. De verdade.